Olha, ela mesmo, gente, é o que maravilha. É a nossa primeira convidada pro meu café com a Narcisa. Ai, eu adoro! É o quê? Agora eu virei entrevistadora, mas como minha agenda é lotada, o programa vai durar 45 segundos, que é o tempo que eu preciso pra fazer um cafezinho pra você. Ai, tudo bem com você? Ótima, tô maravilhosa. E o diretor falou que acabou o tempo. É, o que eu vou levar minha